Divinópolis e suas grandes figuras, Divinópolis e os seus grandes vultos. Hoje nós vamos conversar com uma pessoa que é ponto de referência em Divinópolis, na cultura, no jornalismo, no direito. Vamos conversar com o Dr. Simão Salomé, advogado, professor, militante político, acadêmico, pertence agora à Academia Divinopolitana de Letras. Doutor Simão, a data do seu nascimento, aí fica por sua conta, o local que o senhor nasceu e etc. Eu nasci no município de Cláudio, num lugar chamado Mizongue, que significa mingau, num dialeto africano. Sabe? E, aos 2 de janeiro de 1916. Vai ser velho, senhor. Então, nós já estamos para cima de 90, né? Estou na quarta idade. Quarta idade. E essa quarta idade é boa, doutor Simão? É ótima. É bom, sabe? O envelhecer tem seus inconvenientes, entre eles a discriminação. Tá? O idoso é discriminado, sabe? É cultural. É, mas tem algumas vantagens, sabe? Porque na medida que a gente envelhece, vai percebendo que muitas coisas às quais na juventude e até na maturidade dava muita importância, não tem aquela importância não, que a gente dava não. E isso importa num processo de libertação. A gente vai ficando cada vez mais livre, passa a fazer o que quer e a não fazer o que não quer. Quando a gente chega a essa idade que o senhor está chamando de quarta idade, 93 anos, né? Como é que o senhor lida, por exemplo, com a morte? A morte a gente deve encarar como uma coisa muito natural. Tudo tem a sua duração. Como tudo, cada um de nós tem a sua duração. E a morte, ela assusta às vezes e outras vezes surge como uma solução, como uma libertação, dependendo da condição vivencial da pessoa. A morte para aquele que está numa doença incurável, eu digo que essa expressão doença incurável é relativa, porque pode ser vista como incurável num momento, e no momento seguinte é curável, sim. Tá vendo? Então, para esses que estão numa situação assim, eu creio que a pessoa chega até a querer que aconteça. Eu acredito nisso. Mas não é o seu caso, não, porque a gente está vendo que o senhor está cheio de vida, com muita disposição, e o senhor ainda é um ponto de referência, como nós dissemos no início. O senhor recebe muitas visitas, muita gente, como a gente diz popularmente, vem tomar a bênção aqui, né? É muito bom ouvir a voz da amizade, sabe? Essa é uma das riquezas. Eu considero valores da vida, primeiro, a saúde. A saúde é condição de usufruir dos demais valores. Segundo valor,
é a família. Não tem preço. Dá preocupações, mas dá muitas alegrias, não é isso? Terceiro valor, eu coloco a amizade. Quanto vale a amizade? Eu digo que amigos não são todos os que chegam na hora da festa, mas são amigos todos aqueles que chegam na hora da angústia. Perfeito, perfeito. Doutor Simão, falando de... sim. Eu falei da amizade, né? Sim, da amizade. A liberdade não tem preço. E, por último, a paz interior. Ela, como a saúde, é condição de fruição dos demais valores. Então, são esses cinco principais valores que o senhor encontrou ao longo da sua existência? É. E, em igual número, existem os valores equivocados. São, primeiro, o poder. Na mesma hora que está lá em cima, desaba, não é isso? A fortuna, na mesma hora que tem, acaba. A posição social, a beleza. E a espera, muitas vezes, frustrada da gratidão que não chega. Então, a gente fazer alguma coisa em favor do próximo, de alguém, há de ser assim... sem considerar, sem esperar que haja um reconhecimento. Às vezes até vem, muitas vezes não vem. É muito interessante. Doutor Simão, aí o senhor nasceu em Cláudio, e depois? Eu nasci na roça. Aos 8 anos, meu pai adoeceu e veio a morrer. Foi quando minha mãe foi para Cláudio. Isso foi em 1924. Na cidade de Cláudio, eu só morei 4 anos, enquanto fiz o grupo escolar. O prédio ainda está lá até hoje. Chama Joaquim da Silva Guimarães. De lá, eu fui para o ginásio Santo Antônio dos Franciscanos, lá em São João del Rei. Terminado o curso ginasial, eu fui para Belo Horizonte, onde fiz vestibular na Faculdade de Direito da UEMG, e, terminado o curso de Direito, eu vim para Divinópolis. Não me arrependo. Fui bem recebido. Aqui me casei com uma divinopolitana. Aqui nasceram meus filhos, nasceram meus netos. Aqui tenho meus amigos. De maneira que tenho sido feliz em Divinópolis. A sua juventude, né, naqueles anos que atravessaram várias eras, inclusive na vida social e política, como é que foram esses anos? Em Belo Horizonte, as três profissões que eu exerci na vida foram todas de lidar com gente. A minha primeira profissão foi de repórter. Eu era da reportagem geral dos diários associados, nos anos 30. De 35 até começo de 42. No estado de Minas, né? É, os diários associados. Que naquele tempo existia ainda o Diário da Tarde. Mas a gente fazia reportagem
se a, é, ficasse pronta a tempo de sair na edição do Diário da Tarde, sairia. Se não ficasse, sairia na edição do Estado de Minas, na madrugada do dia seguinte. Na reportagem geral, o repórter, naquele tempo, ele tinha que estar pronto, em condições de, a qualquer momento, sair para cobrir qualquer acontecimento ou entrevistar qualquer personalidade. Amigo que o repórter, o redator-chefe, se a gente não estava no jeito, ele olhava para a gente assim, num tipo de repreensão. Tinha que estar de barba feita, paletó e gravata. Doutor Simão, jornalismo naquela época era uma boa profissão, porque hoje a gente ainda tem os percalços, né? É, era assim. Tanto quanto hoje, tinha os seus percalços, né? Às vezes, até a escada, às vezes situações de comicidade. Mas a vantagem, eu estava dizendo que a reportagem foi a minha primeira profissão. Vamos falar sobre o jornalismo ainda, porque eu acho interessante. Por exemplo, o senhor, né, atravessou o princípio da história política de Belo Horizonte, o senhor passou pela Era Vargas, não é? Então, esse é um assunto muito fascinante, né? É assim, quando a gente... Juscelino, prefeito, né? Juscelino, prefeito. A prefeitura, a redação dos Diários Associados era na Rua Goiás, entre Bahia e a Praça Afonso Arinos, onde era a Faculdade de Direito. A prefeitura tinha a frente para a Avenida Afonso Pena e era aberta para a Rua Goiás, que era o fundo daquela repartição. O Juscelino era o prefeito. O presidente Getúlio. Eu não me esqueço, foi em 1939, quando estourou a Segunda Grande Guerra, foi um espanto no mundo inteiro, né? O Hitler invadiu a Polônia. Então, quando chegou essa notícia lá no jornal, foi um espanto. Como todo o mundo, né? O Carlos Castelo Branco, o Castelo. Grande jornalista. É, ele trabalhava conosco. Eu me lembro do dia que ele entrou. Eu estava lá na redação. Chegou aquele rapazinho. A barba até meio crescida, uma roupa assim derrubada, muito humilde, dirigiu-se ao GG, Geraldo Teixeira da Costa, que era o chefe da redação, na redação tinha o Estado de Minas, tinha como chefe o Geraldo Teixeira da Costa, o GG. E o Diário da Tarde tinha como redator-chefe o Ari Teodolindo da Cunha, o Aritel. E, então, o Carlos, o Castelo, chegou lá, muito humilde, dirigiu-se ao GG e expôs para ele, olha, eu sou do Cerca de Piauí, vim fazer curso de Direito em Belo Horizonte, fiz o vestibular, passei, mas eu, para
permanecer aqui, fazer o curso, tem que trabalhar, arranjar uma colocação. Então, eu já estou devendo a minha pensão. Já ia ouvindo. De maneira que vim aqui, eu gosto muito dos diários associados, vi se tem um canto aí para eu trabalhar de qualquer coisa. Aí o GG parece que viu nele já uma reserva para ser um bom jornalista. Ele falou assim, se você quiser trabalhar como repórter, você pode começar até agora, tá vendo? Você já sai daqui como contratado. Mas nós vamos fazer uma experiência de um mês. Se você gostar e nós gostarmos, nós te contratamos. Ele ficou numa felicidade, sabe? Pois se tornou um dos grandes nomes do jornalismo político, né? Como, né? Aí não demorou ele se tornar o Castelo. Coluna do Castelo. Conhecido do país inteiro. Mas era cabeça muito boa. Doutor Simão, foi o jornalismo que levou o senhor a ter uma participação ativa, por exemplo, inclusive na Revolução de 64? Sim. Já no exercício da reportagem em geral, a gente era muito assim absorvido para as questões de natureza política, né? Sempre entrevistando político, cobrindo fatos políticos e acompanhando nos jornais naquele tempo. Era o Diário de Notícia, o Jornal, o Estado de São Paulo. Não me lembro se já existia a Folha, mas a gente era absorvido, né? E foi formando assim, uma certa atração para a política. E naquele tempo, na ditadura do Getúlio, a repressão não era violenta como foi na ditadura militar, não, sabe? Lá nos diários associados tinha um censor. Nós o chamávamos de Mr. Deep. Ele chegava, o GG ou o Ali tinha que mostrar para ele todos os originais. Então ele, isso aqui não pode ser assim, não, tem que suprimir isso assim, tem que modificar isso assim, assim, assim. E aquilo que ele considerava que não podia ser publicado, ele punha no bolso. Sem mais como. O senhor passou incólume, né, pelo período getulista, né? Assim, como jornalista, não sofreu perseguição nem nada? Não. Mas de 64, sim, né? Sim. O senhor chegou até a ser preso. Preso. Uns companheiros daqui. Eu, quando faço um paralelo entre as duas ditaduras, a do Getúlio e a dos militares, eu digo isso, sabe? A do Getúlio não foi violenta como a de 64, sabe? Havia, sim, prisões. Eu, como estudante de direito, era sempre procurada por, assim, não existia a palavra subversivos, não. Nessa palavra não existia, não. Aqueles eram tratados como contrários
a ordem política e social. Era assim. Então, sempre que algum estudante, algum jornalista sofria repressão, os outros colegas me procuravam, porque, como repórter, eu tinha assim, mais acesso aos órgãos da repressão. Né? Eu não me lembro, não me esqueço de uma vez o delegado-chefe do DOPS, Departamento de Ordem Política e Social, era o doutor Orlando Moretz. Nós já éramos relacionados por causa do exercício da profissão. Então, o meu irmão, Francisco Salomé, arquiteto, eu que fiz até o projeto da minha casa aqui, naquele tempo, a escola de arquitetura era considerada uma célula do Partidão. Ele e um amigo dele, o Cury, mais tarde se tornou professor na escola, eram do Partidão, PCB. E, então, os dois foram presos. Então, eu fui... Foi interessante que os dois iam a Goiás, iam a Goiás a serviço do Partidão. Num trem, eles deviam viajar, num trem que saía de Belo Horizonte às 16h. Então, na hora do almoço, nós morávamos no mesmo hotel, Rei Hotel. Eles nos falaram, oh, hoje às 16h nós vamos a Goiás, a serviço do partido. Tá bem? Então, quando foi às 20h da noite, eu recebi um recado deles para ir lá numa delegacia e cadeia que havia na Afonso Pena, lá em cima. Acho que era o 4º distrito, era uma coisa assim. Eu cheguei lá, eu fui fazendo gozação com eles. Falei assim, uai, vocês foram muito rápido a Goiás. Já foram, já voltaram. Aí, meu irmão, não brinca não, dá um jeito de nos tirar daqui, aqui tá muito ruim. Teve que ser no dia seguinte. No dia seguinte eu fui lá na Delegacia de Ordem Política e Social, delegado doutor Orlando Moretz, o gabinete dele era naquele prédio da Secretaria Interior, na Praça da Liberdade. Era no último andar, uma sala enorme. Assim, na hora que eu abri a porta, ele estava sentado na cadeira dele, lá na mesa dele, lá no fundo, virou para mim assim, já vem em Simão, olha, os seus meninos, eles ficavam presos lá em cima, seus meninos estão aí sim, mas eu só vou te entregá-los depois que o chefão voltar. O chefão era o Getúlio, que estava em Belo Horizonte. Só depois que o chefão voltar. Mas nenhum dos que eu tirei da prisão se queixou para mim de tortura, de maltrato. Não, nenhum, naquele tempo. Nós conversamos com o Dr. Simão sobre as prisões, né, da turma dele durante o período getulista do Estado Novo. E na próxima edição do programa, serão dois programas com o Dr. Simão Salomé, nós vamos falar, evidentemente, sobre ele e a Revolução de 64, aí já em Divinópolis, a sua trajetória aqui acompanhando grande parte da nossa história.